Aí, ó. Os incendiários aí, ó. Vilmar e Jonesi, ó. Foram catar a lenha. Foram catar a lenha e agora aí, ó. Uma fogueira pra esquentar. Tem mosquito aqui, Jonesi? Ah, sequinha já foi, né? Sequinha vai tudo. Defumamos os bichos. Vai rolar aí o marshmallow? Vai. Ah, depois tem que fazer um marshmallow aí. Tem que fazer os espetinhos. O nosso medo maior é tocar fogo aqui na Praia do Sol. Tem que chamar o bombeiro.